Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês aqui? Quem está falando é o Felipe do canal Play Good, trazendo mais um vídeo. E dessa vez, pessoal, eu vou estar apresentando aqui para vocês o ColorNote, que é um aplicativo aí onde vocês podem estar deixando lembretes na sua tela aí do seu celular. Primeiramente, pessoal, vou estar deixando o link aí na descrição do vídeo. Vocês vão lá e baixam o um aplicativo, né? E aqui, pessoal, aqui na interface aqui do aplicativo, clicando aqui em mais, vocês vão vir na opção de texto. Aqui na opção de texto, pessoal, o que vocês podem fazer? Ah, por exemplo, gravar um vídeo. Beleza. Aí aqui vocês podem estar selecionando a cor que vocês querem colocar, né? Que eu já coloquei aqui. Vocês clicarem em voltar aí com essa tela aí do seu celular. Vai estar assim, ó: Gravar um vídeo. Clicando aqui em selecionar, pessoal, vocês podem escolher a cor novamente, né? Tem um lembrete. Caso vocês queiram um lembrete dele. Aqui, ó, voltando ao aplicativo. Tem várias opções como calendário, arquivo, lixeira, tema, ajustes, né? Vocês podem estar fazendo aí vários tipos de ajustes. E, e o seguinte: como é que eu faço para estar colocando aí na minha área de trabalho? Primeiramente, vocês vão clicar aí na sua tela e vão segurar, vão vir em é Aqui em Digets, pessoal, aqui já tem três opções: tanto como é, esse tamanho aqui que é o apropriado, que eu mais gosto, né? Colocando ali, ó, aquele indigest, pessoal, vocês vão selecionar aqui e vai instalar gravar um vídeo aí vocês podem fazer a mesma coisa lá né caso vocês queiram colocar tamanho maior né que 2 por 2 vai ficar assim dois por dois mesmo desse tamanho né como um texto assim e vocês vão variando aí conforme vocês queiram fazer é muito simples é só vocês clicarem lá em abrir o aplicativo clicar no mais colocar texto e editar aí o texto que vocês querem colocar beleza pessoal esse é o vídeo de hoje espero que vocês tenham gostado não esqueça de deixar o seu like se inscrever no canal e ajudar o canal tá chegando a 5 mil inscritos aí né vou estar tá fazendo vários vídeos aí mais à frente vários vídeos diferenciados e desculpe pela falta de vídeos aí né que eu estive muito sem tempo aí eu tô trabalhando muito então é futuramente aí vai ter bastante vídeo de tutoriais aí tanto para Android quanto para computador caso vocês queiram aí um vídeo aí de como fazer Vine edit é melhorado aí comenta aí que tipo de programa que vocês querem que eu faça, então vou estar tá trazendo aí no canal, beleza? Então até a próxima. Fui.